Fala aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje galera, o tutorial é de como baixar e instalar o Resident Evil 4. No vídeo anterior eu trouxe o Resident Evil 3, agora vai ser o 4, né galera? O jogo já vai vir com essa tradução completa pra vocês, tudo em um download só galera. O jogo e a tradução vai estar tudo em um download só. Você não precisa estar em link, baixando um e baixando outro. Vai estar tudo em download só. O jogo galera, tá pesando 3 GB, roda em qualquer PC galera. O jogo é de PC fraco, roda em qualquer PCzinho aí. E é isso, para vocês que estão baixando o jogo, vocês vão precisar do programa Torrent e Dimutus, galera, para baixar o jogo Torrent e Dimutus para emular. Caso vocês tenham o Windows 10, galera, não precisa de Dimutus, porque o Windows 10 já tem a ferramenta já que emula sozinho, sem precisar de programa em nada. Caso vocês tenham o Windows 7 e 8, precisa de Dimutus, ou então vocês também podem estar utilizando o WinRAR, galera, para estar extraindo a ISO. Mas fica de sua preferência aí, no meu caso vou usar o Dimutus. Aí galera, depois de você ter baixado o jogo, você vai onde você salvou o download do jogo, né? No meu caso, salvei na área de trabalho. Você pode estar entrando já na pasta. E aqui galera, vocês vão se deparar com essa ISO, a tradução e o serial do jogo. Vocês vão vir primeiramente na ISO do jogo, galera. Vocês basta dar 2 cliques, se você tiver de 7 e 8, basta dar 2 cliques. Ou caso não esteja com o Dimutus aqui, o símbolozinho, venha com o botão direito, abrir com Dimutus. Ou então você também pode estar extraindo a ISO, como eu falei, extrair, pode estar extraindo também. Mas o Windows 10, se vocês basta dar 2 cliques, e já vai estar emulando sozinho. No meu caso, como eu dei 7, vou dar 2 cliques aqui com o Dimutus. Aqui galera, como vocês podem ver, já vai pedir para abrir um launch. Aqui você já pode estar abrindo. O caso não precise essa reprodução automática para vocês, nem aqui, nem no cantinho aqui com mais 2, 2, 8 e 10, vocês vão vir aqui ó, no cantinho que é a unidade BD-ROM do jogo. Clica aqui ó. E aqui galera, é só vocês virem aqui ó, no launch ou no install. Vou vir aqui no install primeiramente aqui ó. Então galera, como vocês podem ver, o jogo já começou aqui a abrir o setup do jogo, já abriu aqui galera, vocês vão dar um next aqui o serial galera, nós vamos voltar de novo naquela pastinha da ISO, né, vamos abrir ela aqui ó. Aqui vai ter um serial Resident Evil 4, vocês vão abrir e vão copiar galera esses números aqui ó, esse nome serial não precisa, só esses números, copia certinho, botão direito, copiar, pode fechar, fecha aqui também, vem aqui no instalador do jogo, botão direito, cole e agora deu next. E aqui galera, o diretório você vai instalar, caso vocês queiram mudar é só clicar em browser, mas no meu caso eu vou deixar no padrão e vou dar um next. E agora galera, vou começar a instalação do jogo, quando eu terminar aí eu volto com um vídeo aí para vocês. Então galera, como vocês podem ver, já terminou a instalação do jogo, foi rapidinho ainda, demorou tanto né galera. Aqui galera, vocês vão marcar essa caixinha para criar um ícone na nossa área de trabalho e agora vocês vão finalizar aqui ó. Como vocês podem ver, já tá criando aqui ó galera, o ícone. Agora aqui galera, falta mais um passo. Vocês vão vir de novo aqui no menu inicial, galera, computador, na imagem do jogo aqui, ó, com o botão direito, abrir, vem nessa pastinha X, abre, e aqui vai ter esse game.exe, vocês vão copiar ele, galera, botão direito, copiar, vem na área de trabalho aqui, ó, no ícone com o botão direito, abrir local do arquivo, e agora aqui, galera, vocês vão colar, copiar e substituir e continua. Colou, agora vamos partir para tradução. Caso você não queira tradução, galera, pode estar abrindo o jogo em inglês, já pode estar abrindo. Mas quem quer tradução, vocês vão vir aqui de novo na pasta do jogo. E aqui dentro vai ter tradução do jogo. Aqui vocês vão dar o botão direito e abrir como administrador. E galera, vocês vão dar um próximo. Eu concordo. Avançar. Aqui galera, vou selecionar o diretório. Caso não encontrou automaticamente, vocês vão vir aqui procurar. Ó, e vai onde você instalou o jogo. No meu caso, como se você instala o operador padrão comigo, galera, vai encontrar automaticamente. Mas caso você instale em outro canto, vocês vão ir onde você instalou. No meu caso, isso ali, disco C, arquivos e programas, pastinha Capcom e BIOSAD 4, né, que quer dizer Resident Evil 4. Então, ok, vai como tal, galera, certinho. Agora é só instalar. E pronto, galera, vou começar a instalação da tradução do jogo. Quando eu terminar, eu volto aí com o vídeo. Aqui galera, como vocês podem ver, terminou a instalação, vocês vão desmarcar essas duas caixinhas e vou dar um terminar. Agora aqui galera, pronto, o jogo já está traduzido, tudo certo, mas antes de abrir o jogo, vocês vão vir aqui galera com o botão direito, propriedades, compatibilidade, marca essa caixinha para abrir o jogo, seja como administrador, apliquem e dê um ok. Agora galera, é só abrir o jogo agora. Como vocês podem ver galera, o jogo já está traduzido em português. Agora aqui galera, vocês vão vir em configurações. Vem aqui galera, se vocês querem tela cheia, deixe tela cheia, ou modo janela, vou deixar o modo janela. Aqui vocês vão escolher a resolução galera. Aqui vocês podem estar configurando o teclado também do seu computador, né, para estar jogando. E dá um ok, e depois você dá um salvar.
Dá um ok. Pode sair. Agora, galera, é só abrir o jogo aí, ó. Aqui, galera, vai pedir para selecionar um idioma, né? Vocês podem deixar aqui em inglês mesmo, o jogo já vai estar em português. Como vocês podem ver, português. Aí, galera, como vocês podem ver, o jogo já está em português certinho para vocês. Agora aqui, galera, é só abrir o jogo aí e se divertir. Deixa eu ver. É importante. Agora aqui, galera, é só dar um new game aí e se divertir com o jogo. Iniciar. E pronto, escolhi a dificuldade e acabou, galera. O jogo já tá funcionando aí certinho para vocês. E é isso, jogo traduzido, instalado perfeitamente, galera. Agora, galera, é só jogar e se divertir com esse super game que eu já joguei, já zerei, já joguei muito. Não paro de jogar esse jogo que é muito bom. E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Valeu, fui! Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para não perder os próximos vídeos. Tchau, tchau!